Olá, pessoal. Sejam todos muito bem-vindos à 8ª edição da reunião anual de iniciação científica da Universidade Federal Rural do Rio de Janeiro. Eu sou Isabelle da Costa Ângelo, professora no Departamento de Epidemiologia e Saúde Pública do Instituto de Veterinária aqui da instituição. E também sou uma das coordenadoras da Grande Área Ciências Agrárias, juntamente com os professores Murilo e Irene. Olá, eu sou Murilo Machado de Barros, professor do Departamento de Engenharia do Instituto de Tecnologia da Universidade Federal Rural do Rio de Janeiro e também um dos coordenadores da área de Ciências Agrárias. Olá, meu nome é Irene, também sou coordenadora da área de Ciências Agrárias, sou professora do Departamento de Microbiologia e Imunologia Veterinária do Instituto de Veterinária da Rural. Hoje, nós teremos a sessão de apresentações orais da Grande Área Ciências Agrárias. Cada sessão terá duração de uma hora, com videopôsteres de 3 minutos cada. A lista de apresentação desses vídeos está disponível no site do evento e aqui também na descrição do vídeo. O autor, apresentador e seu orientador precisam estar presentes na sessão na sua respectiva apresentação, porque os avaliadores presentes farão a avaliação pelo chat após a apresentação de cada vídeo pôster. O nome dos avaliadores que estarão conosco nessa sessão também está disponível na descrição do vídeo. Aproveitamos a oportunidade para agradecer a todos os avaliadores, tanto pela avaliação dos resumos e agora pela participação na avaliação dos vídeos pôsteres. Muito obrigado por sua contribuição. E dentre os presentes, quem quiser fazer perguntas para os autores, também fiquem à vontade para deixar as suas questões no chat, que com certeza eles irão responder. Outra informação importante, para os autores, é importante que vocês respondam às perguntas dos avaliadores. Lembrem-se que os melhores trabalhos serão premiados no final do evento, e um dos requisitos dessa avaliação é a participação de vocês aqui junto aos avaliadores. Ótimo evento a todos. Bom evento para todos, pessoal. Ótimo evento, pessoal. Bom dia, meu nome é Ariel Souza, sou aluna de graduação em Medicina Veterinária e vou apresentar o trabalho com esse título, do qual eu, Lucas Aguiar e o Douglas McIntosh somos autores. Carrapatos atuam como importante eixo de transmissão para diversas doenças, incluindo zoonoses, gerando impacto relevante na saúde pública do país. O gênero Amblyomma recebe destaque nesse contexto pela sua grande quantidade de representantes. Porém, as dificuldades na identificação dos estágios imaturos têm limitado a nossa compreensão acerca do ciclo biológico de boa parte das espécies do gênero. A utilização de técnicas moleculares tem ajudado a resolver esse problema, porém as técnicas tradicionais baseadas em sequenciamento, além de exigirem treinamento e aparato que muitos laboratórios não possuem, ainda se configuram como técnicas muito onerosas. Assim, nosso estudo teve como objetivo desenvolver uma metodologia eficaz e barata através da combinação das técnicas de PCR e de RPLP. Na etapa de PCR, obtemos uma grande quantidade de DNA através da obtenção de múltiplas cópias de uma sequência. A sequência utilizada no nosso estudo foi a do gene mitocondrial 16S, que é um marcador molecular comumente utilizado para a identificação de carrapatos. Na etapa de RPLP, trazemos os produtos de PCR com enzimas de restrição, que vão cortar o DNA em regiões específicas, formando fragmentos de tamanhos diferentes. Assim, quando submetemos esses fragmentos à eletroporese, eles vão parar em regiões diferentes do gel, formando um padrão que vai ser diferente para cada espécie. Fazendo uma analogia, o desenho formado no gel seria como uma impressão digital das espécies, que permitiria a diferenciação entre elas. A previsão de como seriam esses padrões foi feita em sílico através de um programa online gratuito chamado NebCutter, onde analisamos ao todo 552 sequências do gene. As enzimas selecionadas foram a DRA1 e a VSP1, que tiveram capacidade discriminatória em 3 espécies. A validação in vitro se deu em 2 etapas. Na primeira, utilizamos o método em amostras previamente caracterizadas de todas as 32 espécies já descritas no país, e todos os padrões bateram com o previsto. Na segunda, utilizamos em 100 exemplares de carrapatos imaturos ainda não identificados. Depois, fizemos o sequenciamento, que confirmou uma correta identificação de 100% das amostras.
Aqui são exemplos de padrões. Aqui em cima temos a previsão feita pelo programa para três espécies. Embaixo, alguns dos genes obtidos no estudo. Os resultados nos mostram, então, a técnica como sendo eficaz para a diferenciação dos ixodes do gênero, podendo ser uma alternativa rápida e econômica que possibilitaria a continuidade dos estudos na área, visto que nosso método tem 97,3% de economia se comparado com os métodos tradicionais de sequenciamento. As referências utilizadas foram essas. E no mais é isso. Obrigada. Olá, meu nome é Marta Lohane Luiz da Cunha. Eu sou aluna da graduação em Medicina Veterinária e de Iniciação Científica orientada pelo professor Saldo Andrade Caldas. Meu trabalho é a comparação das técnicas de vasectomia e epididimectomia para a formação de mufiões caprinos. O mufião, ele é um animal bastante importante na reprodução. Ele sinaliza o momento do cio ou êxtase das fêmeas e é importante porque após isso essas fêmeas serão encaminhadas à inseminação artificial ou monta natural. As características desejáveis são que ele tenha libido, que ele seja um macho inteiro, mas que não tenha possibilidade de copular na fêmea. Foram utilizados 3 animais, 6 submetidos à epididimectomia e 7 à vasectomia. O exame andrológico aconteceu uma semana anterior à cirurgia e 90 dias após. O teste de libido ocorreu no dia da cirurgia, antes dessa, e 90 dias após a cirurgia. A coleta de sêmen aconteceu com uma vagina artificial apropriada para a espécie. O exame ultrassonográfico foi realizado em 3 momentos diferentes, com um intervalo de 1 mês entre eles, após as cirurgias, e depois de 90 dias, os animais foram castrados e as estruturas, os testículos, foram encaminhados para a histopatologia. Na epididimectomia, a incisão é na região mais caudal do saco escrotal, para que seja realizada a retirada da cauda do epidídimo. Obtivemos como resultados uma média de tempo bastante parecida entre as técnicas, mas a incisão realizada para epididimectomia provocou infecção em 1/6 dos animais. O resultado histopatológico mostrou infiltrado, com células inflamatórias. Concluímos que ambas as técnicas se mostraram seguras e de fácil execução, eficazes e suficientes para a obtenção de rufião. Mas por não demonstrar nenhuma complicação pós-operatória, a técnica de vasectomia se sobressai em relação à técnica de epididimectomia. Já que na epididimectomia, a incisão acontece de forma mais caudal, mais baixa no testículo, podendo ter uma probabilidade maior de encostar em sujidade quando o animal se deita ou mesmo agacha. E essas foram as referências bibliográficas utilizadas. Eu agradeço pela oportunidade. Meu nome é Renato, estudante de medicina veterinária, e hoje vou apresentar o trabalho intitulado Estudo sobre epidemiológico de leptospirose em gambá no Bioparque do Rio de Janeiro, sob orientação do professor Daniel de Almeida Baltazar. A relação entre os animais zoológicos mantidos em cativeiro e os animais sinantrópicos, os animais de vida livre, é uma relação muito próxima, sendo que essa relação às vezes pode estar envolvendo a transmissão de algumas doenças, como por exemplo, algumas zoonoses. Podemos citar a leptospirose, que é uma importante antropozoonose já relatada em animais zoológicos e também em seres humanos. Tendo em vista isso, esse trabalho teve como objetivo a identificação de alguns sorovários quando presente no soro de animais capturados no trabalho. O estudo foi realizado no Bioparque do Rio de Janeiro. Foram colocadas armadilhas live trap do tipo Tomahawk ao longo do zoológico em locais estratégicos para a captura dos animais. Foi feita a contenção química por ketamina e midazolam a dose de 15,5 mg por via intramuscular, respectivamente. Foi feita a coleta de sangue pela via jugular. Esses animais posteriormente foram soltos no horto florestal do parque da Quinta do Boa Vista. O sangue desses animais foi centrifugado e separado do soro no próprio zoológico e esse soro foi enviado ao Instituto Municipal de Medicina Veterinária Jorge Weizmann para a realização do teste sorológico de microagglutinação para a identificação de sorovários de leptospira.
Cinco animais foram capturados da espécie de Delphes marsupialis. Foi coletada uma amostra de sangue de cada um desses animais. Dessas cinco amostras de sangue, três amostras estavam ictéricas. A amostra 1 foi negativa para o Sorovar pomona, Australis, Panama e Hardro. Já a amostra 2 e 3, elas foram positivas para o Sorovar Tarassuf e negativa para o Sorovares pomona, Australis, Hardro e Wolf. Os sorovares testados são importantes sorovares já relatados em seres humanos. Tendo em vista o teste positivo para o Sorovar Tarassuf, nós podemos afirmar que a leptospira ela é circulante no zoológico do Rio de Janeiro. Então, o risco de transmissão desses animais sinantrópicos para os animais mantidos em cativeiro no zoológico e também em seres humanos, ele é existente. O que torna-se necessário que medidas possam devam ser tomadas para prevenção dessa doença no local. Como, por exemplo, diminuição da população desses animais sinantrópicos, medidas para que eles permaneçam menos nos locais, pois eles têm bastante acesso ao alimento dos animais de cativeiro, também às lixeiras ao longo do zoológico. Então, medidas sanitárias precisam ser tomadas para a prevenção dessa doença no local. O estudo ele continua em andamento para que mais sorovares possam ser testados e mais animais também zoológicos, para que nós possamos compreender melhor a epidemiologia dessa doença no local. Muito obrigado. Boa noite. Irei apresentar o trabalho sobre análise histológica e imunohistoquímica no implante da pele de rã-touro na parede abdominal de ratos, com o objetivo de verificar a eficácia e a biocompatibilidade da pele de rã-touro como prótese em defeitos em paredes abdominais de ratos em diferentes períodos pós-operatórios. O trabalho foi aprovado pela Comissão de Ética do Uso de Animais do Centro Universitário da Serra dos Órgãos, contando com 20 ratos divididos em quatro grupos pós-operatórios, 7, 15, 30 e 90 dias, divididos eutanasiados de acordo com seu grupo após o implante. Nesse primeiro grupo de mais é possível ver a confecção do defeito e a implantação já da prótese. No segundo grupo de imagens, começamos a ver os resultados, dividido pelos grupos 7, 15, 30 e 90 dias, onde é possível ver na primeira imagem ainda um processo inflamatório acentuado, um edema e um distanciamento, um espaço entre a pele da rã-touro e a parede abdominal do rato. No segundo grupo, já consegue ver vasos sanguíneos no implante e já não é mais possível ver o espaçamento. No terceiro grupo, a gente já vê neovascularização no implante da pele da rã-touro e já conseguimos ver o reparo do músculo abdominal. Num quarto grupo, a gente já vê uma total interação entre a pele da rã-touro e a parede abdominal do rato sem espaço e já é possível ver aderências. Os resultados semi-quantitativos, que são resultados da análise histopatológica, serão passados através de gráficos, onde no primeiro gráfico a gente consegue ver a intensidade do processo inflamatório. No primeiro grupo, de 7 dias, o processo inflamatório é acentuado em 100% dos casos. Isso vai reduzindo ao longo dos grupos, dos dias. E no último grupo é possível ver que 80% dos animais têm processo inflamatório leve, tendo só 20% com processo inflamatório grave. No segundo gráfico, a gente vai ver a interação da prótese e da pele do hospedeiro. A gente vê no primeiro grupo de 7 dias, 100% dos animais com interação ausente. Isso vai evoluindo e no último grupo a gente consegue ver 80% dos animais com interação acentuada e apenas 20% com interação moderada. Com esses dados, a gente consegue concluir que a prótese da rã é um biomaterial compatível e eficaz em suportar as vísceras abdominais sem causar lesão à movimentação abdominal, sendo promissor em herneoplastias. Entretanto, novos estudos com períodos mais longos e novos testes devem ser realizados. Olá, meu nome é Daniela Santos e eu venho falar um pouco sobre o estudo retrospectivo das principais doenças diagnosticadas em gatos no setor de anatomia patológica da UFRRJ.
O estreitamento de laços entre os animais e o homem demanda a ampliação dos estudos acerca das doenças que os acometem. Entretanto, estudos que abordam as principais causas de morte em gatos ainda são escassos, e por conta disso, é difícil estabelecer uma real frequência das doenças que acometem essa espécie. Pensando nisso, esse estudo teve como objetivo determinar as principais causas de morte em gatos necropsiados no SAP, que é o setor de anatomia patológica da nossa universidade. Os diagnósticos desse estudo foram baseados na avaliação das fichas dos exames feitos no SAP pelo período de 2009 a 2017. Nessas fichas, contam os diagnósticos morfológicos e etiológicos, além dos exames complementares. Ao todo, foram analisadas 338 fichas, e por conta da pandemia, não foi possível analisar as fichas de 2018 e 2019. Os diagnósticos obtidos, eles foram distribuídos em 9 grupos previamente determinados, e esses grupos, eles foram estabelecidos com base a outros estudos semelhantes a esse. As faixas etárias, elas também foram agrupadas. Nessa tabela, nós conseguimos observar a distribuição e a frequência dos diagnósticos nos grupos. E aqui nós vemos que o grupo dos tumores é responsável por 63 casos. Nessas tabelas, nós vemos a distribuição dos casos em relação ao sexo e à faixa etária. E aí nós vimos que nesse estudo houve uma maior frequência de felinos com idade de adulto a maduro e machos. Em relação às raças, foi identificado que 84,31% dos felinos eram sem raça definida. Nessa tabela está agrupada as enfermidades que foram frequentemente diagnosticadas no estudo, e aqui é possível observar que houve uma maior frequência dos linfomas e das intoxicações por rodenticidas. Bom, como conclusão, nós vimos que nesse estudo o SRD foi a raça mais frequente, foi visto que as doenças mais diagnosticadas foram os linfomas, as intoxicações por rodenticidas e o trauma sem causa estabelecida e a peritonite infecciosa felina. Também foi visto que os tumores, agentes físicos e as doenças infecciosas parasitárias foram os grupos com mais causas de morte dos gatos necropsiados, e esse resultado corrobora com o de outros estudos semelhantes a esse. Essas foram as nossas referências bibliográficas, e muito obrigada. Olá, meu nome é Ana Carolina Franco de Azevedo Bertucci. Eu sou graduanda do curso de Medicina Veterinária da Universidade Federal Rural do Rio de Janeiro. Hoje eu trago a descrição da técnica de criocirurgia e o teste da sua efetividade na formação de rufiões na caprinocultura. A criocirurgia, ela consiste em aplicação de frio controlada. Ela pode ser utilizada em diversos tipos de tecido, muito utilizada na medicina humana, em oncologia e na dermatologia. No nosso caso, a gente aplicou ela na cauda do epidídimo. Para o experimento, foram utilizados 10 caprinos púberes mestiços do setor de caprinocultura da Universidade Federal Rural do Rio de Janeiro, que foram submetidos a exame andrológico, teste de libido, coleta de sêmen e exame ultrassonográfico, antes e pós procedimento cirúrgico. A técnica, ela é realizada com a transfixação numa agulha hipodérmica na cauda do epidídimo. Essa agulha está acoplada a uma mangueira, a um circuito que fica acoplado ao aparelho de criocirurgia, onde fica armazenado o nitrogênio líquido. Foi feito 2 ciclos de congelamento, 60 segundos congelando e 45 segundos descongelando. No pós-operatório, os animais receberam antibiótico e anti-inflamatório para sua recuperação e, posteriormente, foram repetidos os exames. Após 90 dias, foi realizada uma orquiectomia e o material coletado foi enviado para a histopatologia da Universidade Federal Rural do Rio de Janeiro. O tempo de duração médio da cirurgia foi de 3 minutos e meio em cada animal. Após 15 dias das cirurgias, foram realizadas
novas coletas de sêmen semanais que duraram 90 dias até o dia da orquiectomia. 80% dos animais não apresentaram azoospermia definitiva e o resultado histopatológico apresentou vacuolização das células epididimárias, fibrose, dentre outros achados, o que nos faz acreditar que houve recanalização dos ductos epididimários. É uma técnica barata, segura, de fácil execução, está dentro dos padrões de bem-estar animal por conta da recuperação, porém não demonstrou efetividade para obter azoospermia definitiva. Obrigada, minhas referências. Olá, eu sou a Vitória Silvestre Bório, orientada da professora Patrícia Silva Golo. Título do meu trabalho é Análise da Virulência para Rhipicephalus micrópulos de um isolado nativo de Metarhizinus aureus mantido em laboratório sob condições naturais. Cephalus micrópulos, ou carrapátulos bovinos, ele é vetor de agentes patogênicos, controlado com acaricidas químicos, que geram prejuízo grande e econômico, segundo o GRIZE 2014, de 3 bilhões de dólares anuais. E por o uso indiscriminado desses acaricidas químicos, ocorre o aparecimento de populações resistentes de carrapato. Como alternativa, a gente tem o controle biológico com fungos e entomopatogênicos, descritos por Marciano e colaboradores em 2021 e Mesquita e colaboradores em 2020. Do lado, a gente tem uma foto exemplificando como ocorre a penetração da cutícula do carrapato por Metarhizinus aureus. Essa foto é de Beis da Silva, de 2020. O fungo se desenvolve dentro do carrapato, causando a morte do hospedeiro. Os fungos entomopatogênicos, eles crescem muito bem em meios artificiais, no laboratório, porém, em condições de campo, fatores abióticos podem alterar a virulência. O presente estudo, ele visa comparar, né, essa manutenção desses isolados e ver se altera ou não a virulência. Para isso, foi realizado, então, o cultivo em meio sólido, em arroz, com água peptonada, 80 ml de suspensão de conídeos durante 21 dias. O fungo utilizado foi Metarhizinus aureus isolado LCMS04 e houve também a plantação de Urushiol decumbens em vasos de polipropileno. A lavagem do arroz, filtração, preparando então uma suspensão fúngica 10 a 7 conídeos por ml e pulverizando nesses vasos para configurar o grupo ambiente e alicotados em placas BDA, mais extrato de levedura e acondicionadas em câmaras climatizadas durante 30 dias para compor o grupo do laboratório. Os resultados foram vistos apenas em colônias mantidas no laboratório, onde inicialmente ela parece amarelada, presença de hifas, aspecto algodonoso reverso amarelo, e após 60 dias ela muda as suas alterações com o centro verde oliva, poucas hifas e aspecto pulverulento. Os resultados na micro das colônias mantidas em laboratório foram conídeos cilíndricos bem corados, com aglomeração conidial e, após 60 dias, conídeos viáveis também cilíndricos aglomerados. Infelizmente, devido à pandemia de Covid-19, os resultados não puderam ser concluídos, porém, esse infográfico foi feito com outras informações, além das já descritas nessa apresentação, como vantagens de controle biológico. E também apresentados dois seminários com a ajuda de alunos da pós-graduação, que foram apresentados para um grupo de estudos. Essas são as referências do meu trabalho, queria agradecer ao CNPq e à minha orientadora, Patrícia Silva Golo. Muito obrigada. Bom dia, meu nome é Camila Landimanieira, sou orientada do professor Júlio Israel Fernandes e hoje eu vou apresentar o trabalho Leishmaniose Visceral Canina, uma análise epidemiológica retrospectiva dos casos relatados entre 2018 e 2019 no Hospital Veterinário da UFRJ. Bom, a leishmaniose visceral canina se trata de uma zoonose cosmopolita de grande importância mundial e é causada por parasitas da espécie Leishmania infantum chagasi. A transmissão se dá por via vetorial e no Brasil ocorre através de repasse sanguíneo de flebotomínios infectados da espécie Ludsomila longipalpis. Essa espécie se alimenta de uma gama de hospedeiros vertebrados, inclusive do cão. Os sinais clínicos gerados pela doença são variáveis e inespecíficos e um número muito elevado de animais são assintomáticos. Alguns dos sinais são linfadenopatia, palidez mucosa, caquexia, lesões cutâneas de diferentes padrões, prostração, hepatosplenomegalia, onicogrifose, etc. O diagnóstico conclusivo somente pode ser realizado através de uma série de testes sorológicos, parasitológicos e moleculares. E desde 2002, o Programa de Vigilância e Controle Nacional recomenda e preconiza o uso do teste rápido imunocromatográfico DPP para triagem e o ELISA para confirmação. O tratamento, que visa a cura clínica, é feito através do Miltefuran em associação com outros medicamentos como allopurinol e domperidona. No entanto, quando o tratamento não for realizado, é recomendada a eutanásia do animal. O presente trabalho se trata de um estudo retrospectivo no qual foi efetuado um levantamento de fichas de cães com suspeita diagnóstica para leishmaniose visceral canina, testados entre 2018 e 2019 pelo Serviço de Dermatologia do Hospital Veterinário da UFRJ, e em função disso não foi precisa autorização da CIL.
Os principais objetivos foram analisar os fatores epidemiológicos relacionados com a leishmaniose visceral canina, como, por exemplo, sexo e localização dos animais positivados, e analisar também a eficiência do DPP, que foi o teste utilizado nos animais do estudo. No estudo foram analisados 113 cães de ambos os sexos e em qualquer idade com suspeita diagnóstica para leishmaniose visceral canina. E como dito anteriormente, o método diagnóstico utilizado foi o teste rápido DPP. Agora vamos aos resultados. Quanto ao número total de animais, 82% tiveram resultado negativo, enquanto 18% tiveram resultado positivo. Quanto ao sexo dos animais positivados, 55% eram machos e 45% eram fêmeas. Quanto aos sinais clínicos mais frequentes dos animais positivados, sem sombra de dúvidas, os mais encontrados foram as dermatopatias, seguido de linfadenopatia e emagrecimento, mas outros sinais também foram encontrados. Quanto à idade dos animais positivados, houve uma variação de 7 meses a 16 anos, sendo a média de idade de 5 anos. Em relação às raças, houve uma grande variação também, mas sem sombra de dúvidas, os animais sem raça definida foram os mais acometidos. Em relação à localização de origem dos animais, apenas um deles não era do estado do Rio de Janeiro, e a grande maioria era oriunda da cidade do Rio de Janeiro, seguido então por Seropédica. Bom, para concluir, o trabalho é, de certa forma, um alerta aos moradores de Seropédica e também de outras cidades do Rio de Janeiro, porque demonstra que, pelo menos aqui no Hospital de Veterinário da UFRRJ, a prevalência foi relevante, visto principalmente que se trata de uma zoonose. Esse tipo de trabalho também é importante, pois é uma forma de pressionar as autoridades responsáveis a incentivar e promover medidas de saúde pública para prevenção e controle da leishmaniose visceral canina, tanto em prol da população humana quanto em prol da população canina. Os sinais clínicos mais encontrados foram congruentes com a literatura quando comparados ao Leishguide de Solano Galego, publicado em 2011. Parece também haver relação entre os fatores epidemiológicos analisados, como a localização dos animais, embora, por exemplo, não tenha havido grandes diferenças quando outros fatores, como o sexo dos animais, foram analisados. Já em relação ao DPP, ele se mostrou um teste de triagem eficiente, tanto pelos resultados obtidos, quanto pela praticidade, quanto pela velocidade dos resultados, demonstrando, então, ser um grande aliado da rotina do clínico veterinário. Muito obrigada pela atenção. Olá, me chamo Luhan e o meu trabalho consiste na avaliação do potencial molusticida do óleo de chinos mole sobre a Acatina fúlica. A Acatina fúlica é um molusco herbívoro terrestre que foi introduzido no Brasil e se dispersou rapidamente. Já foi encontrada naturalmente infectada com nematódeos de interesse médico e veterinário, com destaque para o Aelurus trôngelus abstrusus e o Angiostrôngelus trôngelus cantonensis, ficando evidente por que de seu controle ser necessário. É preferível que seu controle químico seja realizado com molusticidas de origem vegetal, como óleo de chinos mole. O objetivo desse trabalho foi avaliar o potencial molusticida do óleo de chinos mole em moluscos jovens, com mais ou menos um mês, nas seguintes concentrações, 25, 50 e 75 mg por ml. Inicialmente, espécimes adultos foram coletados no município de Seropédica e acondicionados em caixas plásticas com tampa de tecido para propiciar uma maior circulação de vento e uma barreira física contra insetos e outros organismos. A terra dos terrários era revolvida e umedecida de 3 em 3 dias e a alimentação dos moluscos consistia basicamente em vegetais como alface e pepino e uma suplementação de carbonato de cálcio. Convém lembrar que o óleo usado nos experimentos foi extraído das folhas de chinos mole. Para os experimentos, foram usados filhotes dos moluscos coletados na natureza. A metodologia foi a seguinte. Cada grupo consistia em 15 moluscos divididos em 3 béqueres que receberam 330 microlitros de suas respectivas soluções. Nós fizemos 2 grupos controle e 3 grupos tratados. Os grupos controles tinham soluções que consistiam em água destilada e TUIN 20 a 2%, que é um diluente usado para trabalhar com óleo. Os grupos tratados recebiam soluções que consistiam no óleo de chinos mole e no TUIN 20 a 2%. Nos primeiros minutos de observação, foi verificada uma migração dos moluscos para a lateral do becker, o que pode ser considerado um escape. Ao final de 72 horas, essas são as percentuais dos grupos tratados de 25, 50 e 75 mg por ml. 53,3%, 60% e 66,6%. Os resultados mais significativos foram obtidos nas primeiras 24 horas. Com esses resultados, concluímos que o óleo de chinos mole possui um promissor potencial molusticida sobre jovens de Acatina fúlica. Contudo, são necessários mais estudos para avaliarmos se o percentual de mortalidade do grupo controle é natural da espécie e se há atividade do óleo sobre os ovos de Acatina fúlica. Essas foram as referências usadas no trabalho. Agradeço a todos que assistiram. Olá! Eu sou Isabela Scalamigissen, aluna da graduação de Medicina Veterinária da Universidade Federal Rural do Rio de Janeiro e vou apresentar para vocês o trabalho sobre avaliação da atividade repelente do óleo essencial de capim-limão frente a pulgas adultas.
Quando você fala de férias, é a subespécie de pulga com maior prevalência em cães e gatos no mundo, tendo uma grande importância médica veterinária, já que possui, é considerada vetor hospedeiro intermediário de alguns patógenos, inclusive zoonóticos. Então, seu controle é necessário e o uso de repelentes é uma alternativa a ser considerada, já que ele desencoraja a aproximação de insetos. O DEET é um dos principais ativos usados em repelentes sintéticos e, por possuir uma natureza química, há preocupação quanto aos danos e resíduos ambientais que podem ser gerados com o seu uso. Então, o uso de óleos essenciais é uma alternativa a ser explorada. Então, o objetivo do nosso trabalho foi comparar a atividade de repelente in vitro do óleo essencial de capim-limão e do DEET quando o estágio adulto de Quitanocephalus fadus. A localização do experimento foi no Laboratório de Quimioterapia Experimental e Parasitologia Veterinária, e as pulgas utilizadas são oriundas de uma colônia desse mesmo laboratório aprovada pela Comissão de Ética do Uso de Animais do Instituto de Veterinária. Duas tiras de papel filtro Ótima número 1 foram utilizadas, onde uma foi feita a impregnação com as concentrações correspondentes do óleo essencial de capim-limão ou DEET, ambos diluídos em acetona 20%, e no outro foi feita a impregnação apenas com acetona. Essas foram as concentrações utilizadas, e cada concentração teve seis repetições. Após a secagem, as tiras foram coladas longitudinalmente, e depois disso foram inseridas 10 pulgas adultas, com idade aproximada de 14 dias, e que foram vedadas com tecido não tecido e elástico e mantidas em posição vertical. Para determinar a repelência, foi feita análise quantitativa da distribuição de pulgas em cada tira de papel filtro após 30 minutos de desafio. E para determinar a persistência, as pulgas foram removidas e novos exemplares, 5 casais, foram introduzidos em intervalos de 3, 6, 12 e 24 horas. Para análise de dados, foi utilizada essa fórmula, onde PR é o percentual de repelência, NC é o número de pulgas no papel filtro controle e NT no papel filtro tratado. Esses foram nossos resultados, onde na maior concentração testada, foi possível observar que o DEET apresentou, nas duas primeiras avaliações, 100% de repelência, enquanto o óleo essencial de capim-limão apresentou 93,3% na primeira avaliação e 83,3% na segunda avaliação. Os valores foram reduzindo gradualmente, tanto no DEET quanto no óleo essencial de capim-limão. E mesmo que a gente tenha apresentado um percentual médio de repelência superior ao do óleo essencial, foi possível observar que nas primeiras 12 horas de teste, o capim-limão apresentou uma persistência superior a 50%, o que é um resultado satisfatório. Então, a conclusão do nosso teste foi que o óleo essencial de capim-limão apresentou atividade repelente in vitro, frente à pulga Quitanocephalus fadus, sendo então um composto promissor para futuros repelentes e uma alternativa mais ecológica para o controle dessa pulga. E esse foi o nosso trabalho, muito obrigada. Bom dia a todos, me chamo Letícia Carolina de Holanda Ribeiro e vou apresentar o trabalho Análise Preliminar da Variabilidade da Frequência Cardíaca e da Expressão Comportamental em Cães Submetidos a Estímulos Emocionais de Valências Positivas e Negativas. A análise comportamental é um método utilizado no estudo do bem-estar animal devido ao seu caráter não invasivo. Entretanto, devemos levar em consideração que os cães possuem um vasto repertório comportamental, sendo necessário a associação da análise comportamental à avaliação de parâmetros fisiológicos. Pensando nisso, nosso estudo teve por objetivo padronizar estímulos sonoros de valências positivas e negativas, avaliar parâmetros da variabilidade da frequência cardíaca, além da análise comportamental em si. Foram realizadas duas sessões de três estímulos cada, foram utilizados dois cães, os estímulos foram intermitentes com duração de 140 segundos de 60 a 70 decibéis. No início de cada sessão, uma faixa contendo os eletrodos do aparelho polar ProTrainer V8 foi ajustada ao tórax do animal, que teve 10 minutos para se acostumar à faixa. Em seguida, foi registrado um basal de 5 minutos e começou a reprodução dos estímulos, iniciando pelo estímulo de valência negativa, que foi o choro de um cão, seguido por um estímulo neutro, que foram cantos de pássaros, e finalizando com um estímulo de valência positiva, que foi uma risada humana. Na sessão seguinte, a ordem dos estímulos foi invertida, iniciando com um estímulo de valência positiva e finalizando com um estímulo de valência negativa. Os intervalos RR foram registrados utilizando o aparelho e, em seguida, os dados coletados foram enviados para o Excel para correção de artefatos de leitura através de média aritmética. Os dados foram enviados para o programa CardioCities para análise dos parâmetros da variabilidade da frequência cardíaca, entre eles frequência cardíaca média, RMSSD, LFHF e razão LFHF. Durante a reprodução do estímulo de valência negativa, alguns comportamentos foram observados, como procura pelo som, lateralização de cabeça, atenção e tentativa de se esconder.
Devido à atual pandemia, o experimento foi realizado em ambiente domiciliar, o que nos levantou alguns questionamentos. Cães sem adestramento, principalmente quando agitados, tornam a manipulação e obtenção de dados complicada. Nos questionamos também se esses cães seriam capazes de reconhecer que se trata de um estímulo gravado e, com isso, o estímulo perder significância para ele. Questões individuais do próprio cão e sua interação com o meio que está inserido devem ser levadas em consideração. Se tratando de estímulos emocionais, como choro e risada do próprio tutor, devemos avaliar a existência e intensidade do laço emocional do cão com seu tutor e se seria suficiente para desencadear uma resposta autonômica significativa. Portanto, a análise comportamental de parâmetros da variabilidade da frequência cardíaca é complexa, possui diversas variáveis, principalmente quando realizada em ambiente domiciliar. Muito obrigada pela atenção. Olá, meu nome é Daniela, eu vou falar sobre a padronização de uma nova técnica de pacote de larvas para avaliar a atividade do fipronil frente a larvas de Rhipicephalus sanguíneos. Rhipicephalus sanguíneos é a principal espécie de carrapato que acomete cães no Brasil, sendo apontado como vetor das doenças ehrlichiose canina e babesiose canina, e também apontado como possível vetor da febre maculosa, que tem como agente etiológico a bactéria Rickettsia rickettsii. O controle desse tipo de ectoparasito é realizado através de formulações químicas, entre elas está o fipronil, que está disponível em diversos produtos hoje disponíveis no mercado veterinário. Os testes in vitro são uma ferramenta importante para a avaliação de cepas resistentes, assim é possível submeter uma população a uma formulação de interesse e dessa forma realizar o controle adequado dessa população. Foram usadas larvas de aproximadamente 21 dias para as concentrações de fipronil 50, 75, 100, 150, 200, 250 e 300. Para a técnica de teste de pacote de larvas preconizada pela FAO, foram utilizados como diluente azeite e tricloroetileno. Para a técnica modificada, foi utilizada acetona 100%. Os testes foram realizados em sextuplicata. Foram usados papéis filtros medindo 8,5 por 7,5, impregnados com 670 microlitros das concentrações de fipronil, alocados 100 larvas em cada pacote que foram devidamente fechados e vedados com auxílio de paperclips, e depois alocados por 24 horas em uma incubadora biologia. Para o controle negativo, foi utilizado apenas o diluente. Aqui uma demonstração de algumas das etapas, como a vedação dos papéis com o auxílio dos paperclips, a incubação e a contagem uma a uma das larvas com o auxílio de uma bomba a vácuo. Aqui é um gráfico representando a porcentagem de mortalidade e as concentrações de fipronil e podemos avaliar que a técnica modificada obteve uma porcentagem maior de mortalidade quando comparada à técnica preconizada pela FAO. Também observamos que a CL50 e 90 da técnica modificada teve um valor menor do que quando comparada à técnica preconizada pela FAO. Aqui são outros valores obtidos pela análise de dados e podemos concluir que a técnica de pacote de larvas modificada demonstrou mais sensibilidade para verificar a atividade do ativo. E isso é vantajoso porque demonstra ser uma técnica sensível e reprodutível e também de baixo custo, uma vez que ela é menos onerosa do que outras técnicas como o teste de imersão de larvas. Eu gostaria de agradecer a FAPUR, CAPES e CNPq pelo apoio. Olá, estarei apresentando o trabalho intitulado Avaliação da Bioquímica Clínica de Equinos em Treinamento Complementar na Esteira Ergométrica. Eu sou Isabela Torres Notaft, na época do projeto Aluna de Iniciação Científica, e realizei esse trabalho em parceria com Larissa Duarte Lamberti, Amanda Parra Buzetti e meu professor e orientador Fernando Queiroz de Almeida, todos membros da Universidade Federal Rural do Rio de Janeiro. A esteira ergométrica nada mais é do que uma esteira de alta velocidade onde os animais podem alcançar diversas velocidades, como passo, trote e galope. É uma superfície plana e uniforme, permitindo então que haja controle de vários parâmetros, como velocidade, temperatura e inclinação. A esteira alcança inclinações de até 13%. Permitindo então trabalhos de velocidade e de força nos equinos. O objetivo deste trabalho foi avaliar a bioquímica sanguínea em equinos em treinamento complementar na esteira ergométrica. Foram utilizados 15 equinos da raça brasileira de hipismo, divididos em dois grupos.
O primeiro grupo, com 7 animais, em treinamento complementar, além do treinamento padrão, e o grupo 2, com 8 animais, apenas em treinamento padrão. O treinamento foi dividido em duas fases. Primeira fase com 6 semanas, sendo realizada 2 dias por semana. No primeiro dia foram realizadas 3 sessões, com inclinação 3 vezes a 7%, e um segundo dia com 2 sessões a 7% e uma a 13%. Na segunda fase, foi realizada durante 10 semanas, 2 dias por semana também, em ambos os dias com 3 sessões, com inclinações a 13%. A coleta das amostras sanguíneas foi realizada através de punção da veia jugular, sempre no início e ao final do treinamento complementar. Foi utilizada para avaliação da rigidez, CK, LDH, ácido úrico e glicose dos animais. A coleta da frequência cardíaca foi realizada através do frequencímetro polar equine, sempre no início e no final de ambas as fases, e sempre antes, durante e após o treinamento, permitindo que fosse recolhida a frequência basal, mínima e máxima. Esses foram os resultados encontrados. Todos os resultados tiveram uma diferença significativa entre os seus valores iniciais e finais, e entre o basal da frequência cardíaca e a sua média de pico máximo. Portanto, conclui-se que os animais apresentaram adaptação ao exercício atribuído, não sendo detectados sinais de lesão e qualificando o treinamento tradicional da Escola de Equitação do Exército e o treinamento complementar como seguros. Seguem as referências bibliográficas. Muito obrigada. Olá, eu sou a Vitória Gorpulho, sou aluna de Medicina Veterinária e vou apresentar hoje a influência da administração perioperatória do sulfato de magnésio sobre a analgesia pós-operatória com cadelas anestesiadas com propofol e fentanil para ovário saphenic esterectomia. O sulfato de magnésio, de acordo com a literatura, é um excelente coadjuvante da anestesia geral, reduzindo o requerimento de agente anestésico e opioide no transcirúrgico e favorecendo a recuperação e analgesia pós-operatória. As cadelas foram submetidas ao SH, castração eletiva, anestesiadas com propofol e fentanil, mediante a utilização de sulfato de magnésio. O objetivo do trabalho foi avaliar a qualidade de recuperação anestésica do paciente, a avaliação do tempo de extubação, o tempo de sustentação da cabeça e o tempo do posicionamento external e analgesia. Foram então submetidas até o presente momento 26 cadelas jovens, de idade entre 8 meses até 6 anos, com peso entre 5,5 kg e até 22 kg e rígidas. O experimento foi realizado no centro cirúrgico da CAVE, no município de Seropédica. Usamos como medicação pré-anestésica cipromazina na dose de 0,02 mg/kg e seguimos o estudo na forma de sorteio e controlado cego. As cadelas foram distribuídas na forma aleatória por meio de sorteio em 4 grupos distintos, contendo 8 animais em cada grupo. Os grupos eram propofol fentanil em dose alta e sulfato de magnésio PMFA, propofol fentanil em dose baixa e sulfato de magnésio PMFB, e os dois grupos, o propofol fentanil em dose alta e solução salina PFA e o propofol fentanil em dose baixa e solução salina PFB. As soluções eram sorteadas e preparadas e rotuladas de acordo com o peso do animal. As seringas eram indistinguíveis, eram mantidas em infusão contínua de propofol dose efeito em todos os grupos. Todos os procedimentos cirúrgicos foram realizados sem nenhuma intercorrência e todos os animais foram liberados no mesmo dia. No pós-operatório, quanto à qualidade de recuperação anestésica, foram pontuadas através do sistema de score de 5 pontos numéricos e quanto à analgesia pós-operatória no sistema de score de acordo com o RAND colaboradores de 2007. Aqui temos a nossa linha do tempo de como ocorria todo o nosso projeto, desde a recepção do paciente até a liberação dele para casa. No tempo de extubação, que se dá no momento da interrupção da administração do propofol e a retirada do tubo endotraqueal, chegamos ao resultado de que houve uma tendência de ser menor no grupo PMFA e PMFB, ou seja, nos grupos que continham magnésio. Porém, a diferença não era significativa. O tempo de sustentação da cabeça e o tempo do decúbito external não houve diferença significativa entre os grupos. Em relação à qualidade de recuperação anestésica e analgesia pós-operatória, também não houve diferença significativa entre os grupos. Porém, 3 pacientes, sendo um do grupo PMFB e 2 do grupo PFB, apresentaram dor intensa no pós-operatório e foi necessária a administração do resgate analgésico do paciente. Concluímos que a dose baixa do fentanil não foi, então, suficiente para atenuar os estímulos noceptivos, não sendo possível estabelecer um efeito aditivo do sulfato de magnésio no efeito antisseptivo dos opioides, já que houve apenas uma tendência, porém não sendo significativa. Ao final do estudo, foram submetidas 32 cadelas, 6 cadelas a mais do que aqui apresentadas, podendo alterar os resultados e estatísticas do presente estudo. Aqui são as referências. E muito obrigada!
Olá, me chamo Ana Beatriz Vendes Gil, sou aluna de Iniciação Científica sob orientação da professora Cristiane Baldani e hoje eu vou apresentar o trabalho intitulado Determinação da atividade de gama-glutamil-transferase urinária como biomarcador precoce de injúria renal. A gama-glutamil-transferase urinária é uma glicoproteína que apresenta elevadas concentrações nas células epiteliais dos túbulos contorcidos proximais e alças de Henle dos néfrons, possuindo relevância frente à sua medição ser simples, de baixo custo, aliado à sua precocidade em diagnosticar lesões tubulares. Dessa maneira, esse trabalho objetivou avaliar a efetividade e o grau de confiabilidade da mensuração da atividade urinária de GGT em cães rígidos e futuramente a sua implementação na rotina do Laboratório de Patologia Clínica da Universidade. Foram obtidas amostras de cães advindos do Hospital Veterinário da UFRJ e, posteriormente, todos os animais passaram por análises de triagem hematológicas, bioquímicas séricas e urinálise. E, após análises preliminares, foram selecionados 11 animais considerados rígidos para o estudo. Para análise bioquímica urinária, uma alíquota de urina ela foi separada e submetida a análises para os parâmetros de proteína urinária, creatinina, relação proteína-creatinina e gama-glutamil-transferase urinária. Utilizou-se em seguida a fórmula de correção preconizada por de Shepper e utilizada pelos demais autores para a correção dos valores obtidos para a densidade de 1,025, que é a densidade média canina. Ao final, obtivemos as médias dos principais parâmetros hematológicos e bioquímicos, demonstrando que todos os animais se apresentavam dentro dos parâmetros de normalidade preconizados em literatura. Os resultados obtidos para GGT foram submetidos à fórmula de correção citada anteriormente e demonstraram uma média de 27,4 unidades internacionais por litro. Dessa maneira, o diagnóstico precoce da injúria renal é fundamental para permitir uma intervenção oportuna e um melhor prognóstico aos pacientes. Na rotina clínica, é muito utilizada a mensuração de creatinina sérica como marcador de injúria renal. Porém, esse se altera conforme a massa muscular, raça, e não apresenta aumentos até que 75% da função renal já esteja comprometida. Além disso, diversos estudos já demonstram que os valores de GGT se elevam antes mesmo que as concentrações de creatinina demonstrem alguma alteração significativa. Dessa forma, novos biomarcadores, como a GGT, ganham destaque para a detecção precoce dos danos tubulares. E a partir desse estudo, foi possível verificar que os kits utilizados comercialmente para a detecção de GGT, com uso de soro e plasma sanguíneos, eles podem ser adaptados para utilização com a urina, utilizando-se a equação de correção. E dessa maneira, pela presença de kits prontamente disponíveis e de baixo custo, a dosagem de tal enzima se mostra como um parâmetro promissor na rotina clínica, podendo sim ser utilizada nos casos de injúria renal. Muito obrigada pela atenção de todos. Boa tarde, meu nome é Daniela Cristina Rocha de Freitas e eu vou apresentar o trabalho intitulado de Relação da morfometria de úteros e ovários com a taxa de preeminência em novilhas girolando. O objetivo do presente trabalho foi avaliar, com o auxílio da ultrassonografia, a influência do grau de desenvolvimento uterino e ovariano sobre a taxa de preeminência de novilhas girolando submetidas à inseminação artificial em tempo fixo. Foram utilizadas 36 novilhas girolando com mais de 300 kg. Foi realizada a avaliação ultrassonográfica do útero e ovário e a mensuração do diâmetro dos mesmos. Em seguida, os animais foram classificados em scores de 1 a 3, com base nas medidas uterinas e ovarianas encontradas. Em relação ao score uterino, as medidas que formaram os grupos foram: no score 1, o máximo seria até 14 mm. No score 2, seriam de 14 mm a 17 mm. E para o score 3, o diâmetro teria que ter mais de 17 mm. Já em relação ao score ovariano, as medidas que formaram os grupos foram: no score 1, menor que 20 mm, no score 2, de 20 a 24 mm e no score 3, maior. Após a avaliação ultrassonográfica, as novilhas foram imediatamente submetidas à sincronização da ovulação para a realização da IATF, seguindo o protocolo abaixo. O diagnóstico de gestação foi realizado 30 dias após a inseminação com o auxílio do ultrassom. As análises estatísticas seguiram dois modelos, o Statistical Analysis System e o procedimento de modelo linear generalizado misto. Os resultados foram: a taxa de preeminência em relação aos scores uterinos foram as seguintes: o primeiro, 42,1%,
o score 2, 33,3%, e o score 3, 75%. O N demonstra o número da quantidade de animais em cada categoria. Já a taxa de prenhez em relação ao score ovariano foram o score 1, com 46,6%, o score 2, com 45,45%, e o score 3, 50%. Não foi observada diferença estatística entre as taxas de prenhez para nenhum dos scores. Conclusão. Conclui-se que a avaliação morfométrica de cornos uterinos e ovarianos não pode ser utilizada como uma estratégia capaz de maximizar a eficiência reprodutiva de novilhas girolando submetidas à IATF. Essas foram nossas referências bibliográficas e obrigado pela atenção. Thank you.